Fala galera do canal, que é Flame Games Sub, galera, trazer mais um tutorial para vocês como fazer uma lareira, beleza? Vamos passar aqui para o Igor. Vamos começar, galera. Bom, galera, voltei aqui, ó. Vou começar aqui já, ó. Ah, tô moscando aqui, já tá vendo o jogo aqui, rapaziada, ó. Santos e Vitória, Dali Santos. Tá bom, vai. Pode tossir aqui. Aqui, ó. Esse, ó, vai ficar 4 assim. Tá indo por quê? Fala aí, por quê? Vou começar aqui. Hoje, calma. Aqui no meio tu coloca Netherrack. É bom. Netherrack aqui, ó. Já coloca os foguinhos aqui, ó. Já coloca aqui as coisas. Tá bom, ó. Coloca aqui, ó. Ó, é bonito, bonito. Putz, apaguei o fogo. Calma aí. Pá, não atrapalha. Sobe 3 pra cima. Calma, opa, tô errado. Ali pelo meio do Vitor Bueno, entre as pernas, encontrou o Copete em posição legal. É o tipo de jogo que o Santos espera. Agora, defende bem lá, fechadinho. Vou quebrar aqui, ó. Essa velocidade de contra-ataque. Fiz alguma coisa errada. Pô, barato. Desde dia 26 de abril, porque é uma seca. Pronto. Coloca aqui. Pô. Ah, deixa eu ver, tá certo. Deixa eu colocar um foguinho ali. Pronto. Tô aqui, ó. Assim, ó. Tá acabando aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu ver. Ó, fazer assim mesmo. Ai, ai, tá acabando aqui. Vou colocar nosso ali ralo, mas tá. Escada. Avaliado pelos médicos do time do Vitória. Pelo jeito ele cortou a língua, né? Uma pancada ali com o Copete. Se estiver sangrando, não pode jogar. Tá acabando aqui. Vai colocando esses tijolos aqui de cortes. Vamos pro escanteio, vamos pro início do jogo, 19 minutos. Calma aí. Chiesa agora vira defensor. Cobrança do Vitor Bueno, fechadinha. Hoje tá. Mas não pode peidar aqui, mano. É mesmo, eu posso fazer isso. Ah, deixa ficar. Vai ficar bonito. Mais tempo para você pensar como dono. Quem bateu o escanteio ali foi o Ginha Mota. E o toque aqui do Vitor Bueno pro Lucas Veríssimo. Saída do William Farias. Como aí, fiz alguma coisa errada. Seleção do time do Santos. Saída aqui do caminho, não chegou legal. Sim, ó. Foi essa bola pro Vitor Bueno. Chega pra cortar o William Farias. Fica no perde, ganha, tira o caminho. É um vídeo rápido, deve dar uns menos de 10 minutos. Só isso mesmo, isso aqui, só fazer isso aqui, ó. Facinho, ó. Vamos fazer 360.
Na mesma coisa, não muda fazer nada. E assim, termina com o vídeo. Galera, esqueci de avisar. Vai ser vídeo em cada semana. Uma semana um vídeo, uma semana o outro, beleza? Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal se for novo, beleza? Falou, galera.